Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Esta é a Rádio Vaticano com Vatican Media e Vatican News. Passamos a transmitir, a partir deste momento, o Ângelus com o Papa Francisco, que dentro de instantes assomará a janela do Palácio Apostólico para conduzir a oração mariana com os fiéis e peregrinos reunidos na Praça São Pedro, esse 16 de julho, 15º domingo do tempo comum. Nossa saudação àqueles que nos acompanham pela página web Vatican News em língua portuguesa, Web Rádio Vaticano, aqueles que nos acompanham pelo Facebook e pelo YouTube, as emissoras de rádio e televisão em conexão conosco, nossos amigos de língua portuguesa na África e no continente asiático, os amigos de Portugal e de todo o Brasil e nos Estados Unidos. Sejam todos bem-vindos dos estúdios da Rádio Vaticano Raimundo Lima, desejando a você um bom domingo. Aqueles que nos acompanham tendo as imagens geradas pelo Centro Televisivo Vaticano podem ver neste momento uma tomada da Praça São Pedro com uma significativa presença de fiéis e peregrinos nesta manhã de sol tórrido, como aliás tem sido estas últimas semanas de verão europeu inclemente. Na Praça São Pedro, no momento 33 graus centígrados, mas a percepção é de 37, portanto já próximo dos 40 graus. E 51% de umidade relativa do ar. Como dissemos, dentro de instantes, o Santo Padre assomará a janela do Palácio Apostólico. Neste momento, temos enquadrado o Palácio Apostólico e a janela a qual o Santo Padre assomará dentro de instantes para conduzir a oração mariana. Destacamos que o Santo Padre, a parte quando tem celebração de missas, geralmente no domingo tem apenas o Ângelus, mas este domingo o Santo Padre já teve dois encontros. No primeiro recebeu o novo núncio apostólico em Zâmbia e Malawi às 10h45 hora local, o recebeu com seus familiares o Dom Gianluca Peretti, que foi ordenado bispo ontem na Basílica de São Pedro pelo cardeal Pietro Parolin, cardeal secretário de Estado. E às 11 horas, na Sala Clementina, recebeu jovens da Diocese de Córdoba, um grupo de 47 jovens. Portanto, Santo Padre com duas atividades precedentes esta manhã e agora, então, conduz a oração do Ângelus. JMJ é um mundial em que todos levantamos a taça da fraternidade, disse o Papa aos jovens argentinos, recebendo-os esta manhã, como dissemos, jovens da Arquidiocese de Córdoba. Vocês se deram conta de que estão se preparando para jogar um mundial? Perguntou o Papa. Esse mundial é muito especial, trata-se de um encontro amistoso em que não há vencedores ou perdedores, mas todos nós ganhamos. Portanto, Santo Padre fazendo uma alusão ao futebol para se referir a este grande encontro, a Jornada Mundial da Juventude, que vai se realizar daqui a duas semanas. Destacamos, são mais de 300 mil inscritos para a Jornada Mundial da Juventude e o número tem se avolumado, sobretudo nestes últimos dias. E nessa presença significativa, temos jovens inscritos de 151 países. Espanha, Itália e França lideram as inscrições, logo seguidos por Portugal e Estados Unidos. A janela do Palácio Apostólico é enquadrada neste momento. Dentro de instantes, o Santo Padre estará somando, então, para conduzir a oração mariana do Ângelus neste 15º domingo do tempo comum. Como dissemos, dias muito quentes aqui na Europa e nas últimas semanas particularmente. O mês de junho, o mês precedente, que no ano passado já foi um mês bastante quente, este ano foi um mês com temperatura amena, portanto, com dias de temperatura muito agradáveis, mas este mês de julho tem feito muito calor. O Santo Padre assoma a janela do Palácio Apostólico. Os fiéis já respondem ao ver o Santo Padre, respondem com aplausos. O Santo Padre acena agora para os fiéis e peregrinos presentes na praça. Acompanhamos a sua alocução que precede a oração mariana. Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Queridos irmãos e irmãs, bom dia. Hoje, o Evangelho nos apresenta a parábola do semeador. A da semeadura é uma imagem muito bonita que Jesus usa para descrever o dom da sua palavra. Imaginemos uma semente. Ela é pequena, quase invisível, mas produz plantas
que dão frutos. A palavra de Deus é assim. Pensemos no Evangelho, um pequeno livro, simples e ao alcance de todos, que produz vida nova naqueles que o acolhem. Portanto, se a palavra é a semente, nós somos o terreno. Podemos recebê-la ou não. Mas Jesus, o bom semeador, não se cansa de semeá-la com generosidade. Ele conhece o nosso terreno, sabe que as pedras da nossa inconstância e os espinhos dos nossos vícios podem sufocar a palavra, mas sempre espera sempre que possamos dar frutos abundantes. É isso que o Senhor faz, e é isso que nós também somos chamados a fazer, semear sem nos cansar. Mas como? Como se pode fazer isso, semear continuamente sem nos cansar? Vejamos alguns exemplos. Pensemos, em primeiro lugar, nos pais. Eles semeiam o bem e a fé nos filhos e são chamados a fazer isso sem desanimar, se, às vezes, eles parecem não entender ou apreciar seus ensinamentos, ou se a mentalidade do mundo rema contra. A boa semente permanece. Isso é o que importa, e ela criará raízes no tempo devido. Mas se, cedendo à desconfiança, eles desistirem de semear e deixarem seus filhos à mercê das modas e do celular, sem dedicar tempo a eles, sem educá-los, então o terreno fértil se encherá de ervas daninhas. Pais, não se cansem de semear nos filhos. Olhemos então para os jovens. Eles também podem semear o Evangelho nos sulcos da cotidianidade. Por exemplo, com a oração. É uma pequena semente que não se vê, mas com a qual se confia tudo o que se vive a Jesus. E assim, ele pode fazê-la amadurecer. Mas também penso no tempo para dedicar aos outros, aos mais necessitados. Pode parecer perdido, ao invés é um tempo sagrado, enquanto as aparentes satisfações do consumismo e do hedonismo deixam de mãos vazias. E penso no estudo, que é verdade, é cansativo e não satisfaz imediatamente, como a semeadura, mas é essencial para construir um futuro melhor para todos. Vimos os pais, vimos os jovens. Agora vejamos os semeadores do Evangelho. Muitos bons sacerdotes, religiosos e leigos engajados na proclamação, que vivem e pregam a palavra de Deus, muitas vezes sem sucesso imediato. Nunca nos esqueçamos, quando proclamamos a palavra, que mesmo onde nada parece estar acontecendo, na realidade o Espírito Santo está trabalhando e o reino de Deus já está crescendo por meio e além de nossos esforços. Portanto, avante com alegria, queridos irmãos e irmãs. Lembremos-nos das pessoas que plantaram a semente da palavra de Deus em nossa vida. Cada um de nós pense como começou a minha fé. Ela pode ter brotado anos depois de termos encontrado seus exemplos, mas isso aconteceu graças a elas. À luz de tudo isso, perguntemos-nos: eu semeio o bem? Preocupo-me apenas em colher para mim mesmo ou também semeio para os outros? Lanço algumas sementes do Evangelho em minha vida cotidiana, estudo, trabalho, tempo livre? Fico desanimado ou, como Jesus, continuo a semear mesmo quando não vejo resultados imediatos? Maria, que hoje veneramos como Nossa Senhora do Carmo, nos ajude a sermos semeadores generosos e alegres da Boa Nova. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis.
Amen. Eccentilla Domini. Fiat mi secundum verbum tuum. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus e benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. E verbum caro factum est. Et habitavit in nobis. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus e benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ora pro nobis, Santa Dei Gentis. Ut digni officiamur promissionibus Christi. Gratiam tuam, quae sum Domine, mentibus nostris infunde, ut qui angelo annunciante, Christi Filii tui incarnationem coniob, per passionem eius et crucem, a resurrectionem gloriam perducamur, per Christum Dominum nostrum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeclorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeclorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeclorum. Amen. Pro fidelibus defunctis requiem aeternam dona eis Domine. Et lux perpetua lucet Deis. Requiescant in pace. Amen. Sit nomen Domine benedictum. Ex hoc nunc et usque in saeculum. Aiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Benedicat vos, omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. Ouçamos agora as palavras do Santo Padre após a oração mariana do Ângelus. Queridos irmãos e irmãs, saúdo todos vocês, romanos e peregrinos de vários países. Saúdo as irmãs missionárias de Nossa Senhora dos Apóstolos, reunidos em Roma, para o seu capítulo geral. Envio de coração minha saudação à comunidade Cenáculo, que há 40 anos é lugar de acolhida e promoção humana. Abençoo a Madre Elvira, o Bispo de Saluzzo e todas as fraternidades e amigos. É bonito aquilo que vocês fazem e é bonito que vocês existam. Muito obrigado. Quero recordar que 80 anos atrás, em 19 de julho de 1943, alguns bairros de Roma, especialmente São Lourenço, foram bombardeados. E o venerável Papa Pio XII quis ir até o povo atingido por esses bombardeios. Infelizmente, também hoje estas tragédias se repetem. Como é possível? Perdemos a memória? Que o Senhor tenha piedade de nós e liberte a família humana do flagelo da guerra. Em particular, rezemos pelo querido povo ucraniano que sofre tanto. Desejo saludar e agradecer todas as paróquias que neste período desempenham atividades de verão com as crianças e adolescentes. Também no Vaticano existe também uma estrutura muito apreciada. Muito obrigado aos sacerdotes, às irmãs, aos animadores, às famílias. Neste contexto, dirijo uma saudação para a próxima edição do Gifone Film Festival, onde os protagonistas são os jovens e os jovens. E a todos vocês desejo um bom domingo. Por favor, não se esqueçam de pregar por mim. Eu o faço por vocês. Bom almoço e até a próxima. Daí, portanto, estão aí as palavras do Santo Padre, que ainda acena para os fiéis e peregrinos presentes na Praça São Pedro, antes de retirar-se, nas palavras do Santo Padre após o Ângelus, o agradecimento à comunidade Cenáculo, à irmã Elvira, os 40 anos de existência dessa comunidade. O Santo Padre, então, fazendo um vivo agradecimento pelo bem enorme que faz a comunidade Cenáculo e que tem feito ao longo desses 40 anos. Santo Padre recordou ainda o bombardeio em Roma, em 19 de julho de 1943,
portanto, 80 anos atrás, recordando, portanto, esse trágico evento no contexto da Segunda Guerra Mundial e lembrando também os sofrimentos de hoje e assim também, mais uma vez, fazendo um apelo em favor da paz para o povo ucraniano. Santo Padre ainda agradecendo à comunidade de Grest, o grupo que recebe nos oratórios as crianças nesse período de verão, e ainda a saudação ao Gifone Filme Festival, que tem os jovens como protagonistas. Não nos resta que agradecer a todos que estiveram conosco e desejar um bom domingo. Dos estúdios da Rádio Vaticano, Raimundo Lima, desejando a você um bom domingo e um ótimo início de semana. Louvado seja Nosso Senhor Jesus Cristo.